pilotos da categoria, é os pilotos da categoria 230 cilindrados. Subiu a placa de vídeo, vai virar a placa de 5, vai virar a placa de 5, vai virar a placa de 5, virou a placa de 5. E fez o primeiro instante, primeira camarinha, é tomado, é o vencedor.
curva para Pacuru, Fábio Benziel, aí piloto mais número 82, terminando por ali. Beleza. Vou entrevistar aqui o piloto Tomás. Chega para cá, Tomás. O Tomás respira e também é psicólogo.